Boa noite, irmãos. Vamos iniciar então esse estudo dessa noite. Eu quero fazer uma pequena leitura em Filipenses 2, capítulo 1, versículo 1 e 2, capítulo 2, versículo 1 e 2. assim. Pois se há alguma exortação em Cristo ou alguma consolação de amor, alguma comunhão do espírito, se há entranhas, afetos de misericórdia, completai a minha alegria de modo que penseis a mesma coisa, tenhais o mesmo amor, sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. Essa é a vontade nossa Irmãos, ao estarmos reunidos aqui, juntos para aprender a palavra de Deus e também louvá-lo com os nossos, os nossos hinos. Bondoso Deus, nosso Pai, te louvamos por mais esse tempo que estamos aqui. Que o Senhor possa, Deus, nos agraciar com a tua graça e misericórdia com relação à tua palavra, para que possamos, a Deus, eh, estar aprendendo mais um pouco de Ti e que isso, Deus, venha nos ajudar a. Crescer, o oh Deus, nessa área que necessitamos tanto, para levar a palavra a outras pessoas. Abençoa, Deus, ricamente o Marcelo, que vai falar. Fica com ele, nós te pedimos tudo isso, no nome de Jesus. Amém. Amém. Então, boa noite, irmãos. É, é um prazer estudar a Bíblia, de, a palavra de Deus, e conhecer um pouco mais quem Deus é. E toda vez que a gente lê. E a gente estuda, a gente conhece um pouquinho mais de Deus. Hoje de manhã eu estava meditando em algumas coisas e eu queria comunicar com vocês as histórias do cronológico, dando continuidade, né? E um pouco que Deus tem falado no meu coração. Eu quero começar pedindo desculpas. O Osni está falando que ele esquece das coisas, né? Ele esqueceu os óculos lá na loja, procurou, procurou e o rapaz falou: "Esse no seu no seu rosto serve?" Ele falou: "Esse, esse aqui, tá bom? ou oh, desculpa, <laughs> perdoe." Mas, mas eu eu acabei de lembrar. Eu tô contando esse um sujo falando mal lavado. Eu tô falando dos nem, mas acabei de esquecer um estudo que eu preparei que eu precisava ter com ele na mão porque tinha que ser em cinco minutos. Eu falei na última aula que, e aqui é meu pedido de desculpas, eu falei que a nuvem. Será que alguém perguntou o que, que é? Por que a nuvem, né? Por que a nuvem? Eu falei levianamente, que a nuvem era presente de Querubim, ok? Só que eu não tinha os versículos para dar respaldo a isso, porque isso aí é, é diferente, né? É estranho. Então eu preparei o estudo. E bonitinho assim, para ficar rápido, não gastar muito tempo, ficou em cima da minha mesa. Então, quando alguém está aqui na frente e fala uma coisa para vocês e não dá respaldo bíblico, é, quando ele dá, você ainda tem que suspeitar, ok? Quando não dá, é pior ainda. Então, eu vou deixar isso pendente. Quem é, quiser esse estudo, eu passo para eles, ok? É o estudo de angelologia completo. É, nós estamos. Estudando ou estudamos os 40 anos de peregrinação do povo de Israel no deserto. E a pergunta é: por que, que eles andaram 40 anos no deserto? Alguém lembra que foi que aconteceu? Por que que eles voltaram para o deserto? De novo? Desobedeceram. Incredulidade, é bem vago, né? É igual ao meu filho, eu falo, eu faço uma pergunta bíblica para o meu filho, ele fala, Deus? Eu falei, não. Jesus, não, Satanás. <laughs> Você vai jogando. Seja mais específico, incredulidade. O que aconteceu? Qual foi o evento? Qual foi o evento que levou ele de volta para o deserto? E não foi em um, dois anos, não. O que foi que aconteceu? Por que, que o povo de Israel teve que andar 40 anos no deserto? É isso que eu quero ouvir. Isso. Então 12 espias foram enviados para a terra. Eles estavam prestes a entrar? Foi essa a razão que Deus tirou eles, né, do Egito para ir louvar. No... A dona Miriam merece uma balinha, né? É do seu marido, mas mas parabéns. Não sei se vale a Dona Miriam respondendo, mas parabéns, Dona Miriam. 12 espias, 10 voltaram com testemunho ruim desanimaram o povo, o povo foi junto, somente dois espias, Caleb e Josué, falaram não, gente, vamos. Deus nos deu a terra. Mas não, o povo foi incrédulo e Deus não gostou disso, falou então volta. Fica mais 40 anos no deserto. Ninguém que viu meus meus milagres e que reclamar essas dez vezes no deserto vai entrar na Terra Prometida. Exceto esses dois. É, parabéns. Vande, é, dá para mostrar a foto da, da pedra? Ah, vocês percebem que a gente está pulando histórias, ok? A gente está pulando. Não dá para cobrir tudo porque é um clonósco rápido? É essa pedra? <coughs> Que né, Ron Wyatt sugeriu, mas eu queria o, a foto cronológica de Moisés batendo, a água saindo. Mas essa aqui é o achado. Aí, pode voltar um, um para esse aí, ok. Isso aqui é só para a gente ter ponto de referência, ok? Eu falei que eram rios, né? eu não, a Bíblia falou que eram rios que saíram da pedra, né? Salmo 78. E ah, daí eu. Eu critiquei o artista, mas a gente critica e não faz, né? Eles dizem que tem dois grupos de pessoas na igreja. Não sei se já ouviram. Tem um grupo que trabalha e tem um outro grupo que critica os que trabalham, ok? Eu não sei que grupo vocês fazem parte, mas se você está criticando, você provavelmente não faz parte do outro. Então eu estou criticando aqui, eu não fiz a obra de arte, né? Então aqui a gente passou por essa história. É, em números, Deus vai pedir Moisés é, para falar com a pedra, para dar água para o povo, porque o povo estava sem água novamente. Essa foi a segunda vez que isso ocorreu. Só que Deus falou para falar com a pedra, Moisés estava infeliz com o povo, e o que, que ele fez? Ok, valendo balinha, quantas vezes que Moisés bateu na pedra? Eu ouvi aqui primeiro. Aqui, parabéns. Moisés bateu duas vezes. A gente concluiu que foi com a vara dele e Arão estava com a vara dele do lado, né? É, passa mais um, de favor? Não. Desculpa. Passa para a serpente de bronze. O cronológico. É, nós estudamos também que em um ponto da jornada, quando o povo de Israel já tinha peregrinado 40 anos no deserto, eles estavam voltando e eles reclamaram novamente. Deus mandou serpentes venenosas e o povo reclamou porque estavam morrendo. E Deus falou para Moisés construir uma serpente de bronze. Como era o nome da serpente, Osni? Você lembra do nome da serpente? Em segunda reis? Na verdade, é o nome para bronze, né? Começa com N. Neustan. Acho que em português pronuncia assim. Neustan, né? É isso que Ok. Que o povo acabou pegando e adorando. E é black, então, ah, isso, hebraico. Ab, a raiz, e É, black, hmm? falar, né? é ah, isso. É hebraico. Ab, a raiz. É Neustan. É, é Neustan. Né? É. a raiz dessa palavra, a raiz é quer dizer bronze, simplesmente, ok? É, e o povo estava adorando, né? Eu falei que bronze é símbolo de julgamento, por isso que Deus pediu para Moisés fazer a serpente bronze. E só para a gente revisar, um, Jesus, no terceiro capítulo de João, ele vai pegar esse símbolo para ele. E eu falei que a serpente é símbolo de Satanás, né? É morte, é veneno, né? O dragão e a serpente. E eu perguntei por quê e como é que isso aqui se aplica a Jesus? Alguém lembra? Por que, que Jesus falou assim como a serpente de Moisés né, foi levantada no deserto, assim também o filho do homem será levantado? Sou eu. Aquilo lá sou eu. Por quê? Alguém lembra? Por que, que isso é símbolo de Jesus? Como é que uma serpente pode ser símbolo de Jesus? Ele não é o um leão? Você está lendo as anotações aí, Vand? Tá. Jesus se tornou pecado por nós, para nós nos tornarmos justiça de Deus, correto? Ele se tornou o pecado. Né? Então, ele tomou esse símbolo e falou, sou eu. Né? Ah, e só para voltar e revisar, a pedra que saiu rocha, vocês lembram que Jesus nunca disse que ele é a água viva. Ele diz que ele dá a água viva. Okay? É João capítulo 4, João capítulo 7, no grande e último dia da festa de tabernáculos. Quem crer, né? o bebê dessa água que eu dou... Ele tomará da água, nunca mais será sede e mais rios de água viva vai fluir dele. Então Jesus não é água viva, ele é a rocha, ele é a fonte da água viva, né? Ele é a rocha que sai, do qual sai água e a rocha que foi espancada por Deus Pai para a gente poder beber essa água viva. Então esse é o símbolo da rocha, ok? Só para concluir nossa revisão. Um, aquele argumento está fácil, Vandi? Eu só vou passar para refrescar a mente de vocês. É no PowerPoint. Ele fica antes do pirâmide. Pirâmide de Moslow. É esse aí. Okay. ok. Eu só vou revisar porque ficou vago na última aula, ok? E eu queria só reforçar isso aqui. Que... É, quando o povo de Israel cruza o Mar Vermelho, eles saíram do Egito, eles saíram do mundo, metaforicamente. Deus nos resgatou do mundo, né? Daquilo que a gente achava que era bom, mas na verdade é uma escravidão, é uma escravidão do pecado. E quem é escravizado pelo pecado e peca é julgado pela lei. E o julgamento da lei contra o pecador é morte, né? Não sabendo quem peca é um escravo, né? Não não sabe, mas mas é. Deus livra o seu povo, ele resgata. Quando eles passam pelo mar vermelho e o exército de Faraó morre na praia, foi a finalização do resgate do povo de Deus e Simbolicamente, o um novo povo nasceu no outro lado do Mar Vermelho. Se a arqueologia fosse fazer uma pesquisa na área e falar, olha só, um povo surgiu nesse lado do mar, de onde que eles vieram? Não sei, porque, né? Na visão humana, eles não iam ter cruzado o mar. De onde que apareceu essa civilização nesse lado, né? Nasceu um povo novo. Então, esse cruzar do Mar Vermelho simboliza o nosso batismo com Espírito, nossa morte em Cristo. E ressurreição para a nova vida. Ok? É, então, primeira premissa. Premissa mútuo o argumento, ok? Das premissas a gente gera uma conclusão. Alguém aqui conhece argumentos? Gostam? Não. Ninguém gosta de argumentos aqui? Coisa que eu mais gosto na vida, gente. É melhor que chocolate, não? A ah, dona Miriam gosta. Eu vou te dar um exemplo de um argumento, só para vocês entenderem o que é um argumento. O argumento mais tradicional na filosofia é essa. Premissa número um: todo humano é mortal. Premissa número dois: Marcelo é humano. Conclusão: o que, que eu posso concluir desses dois juntos? Logo, Marcelo é mortal. mortal. Muito bem. Lógica: é lógica, né? A gente faz uma inferência. Então, eu montei um argumento aqui, vamos lá. Premissa número um: batismo representa morte. Romanos 6, 4. O batismo representa morte, a água, estar debaixo da água, né? passar pelo rio. Premissa número dois: a travessia do Mar Vermelho. Paulo vai falar em Coríntios que representa a morte em Cristo e o novo nascimento. Você pode ler lá. O batismo do povo. Okay? Premissa número três. A travessia do Rio Jordão, o escritor de Hebreus vai falar, representa a, a morte física nossa e para o descanso eterno. Ele vai falar que entrar no Canaã, cruzou o Jordão, descanso. Tem até um hino que fala de cruzar o Jordão. Morreu. Agora é descanso eterno, né? A gente fica feliz. Fica, né? Vocês querem morrer? Vocês estão rindo meio nervoso. Não, né? É, Cruzar o Jordão é nossa morte física. Cruzar o Mar Vermelho é nossa morte espiritual e a iniciação na família de Deus. Logo, a gente pode concluir que essa etapa entre o Rio, Rio Vermelho e o Jordão é o quê? Não passa, não vande. Conclusão? Se, se cruzar o Mar Vermelho é nossa, nossa, nossa aceitação de Cristo, entrando na família de Deus. É cruzar o Mar Vermelho. O Novo Nascimento é o cruzar o Mar Vermelho. Na verdade, é mar de juncos, ok? Eu expliquei isso aqui, que a gente fala vermelho, mas foi um erro de tradução do inglês. Red, R-E-D, tem um E, quer dizer vermelho, né? Reed, R-E-E-D, tem dois Es, quer dizer juncos. O original é. Do hebraico é juncos, mar de juncos, ok? A gente errou essa tradução. Mar vermelho, mas a gente fala Mar vermelho de agora, né? Em diante. Então, nascer de novo, Mar vermelho. Mar, o Rio Jordão, a gente morre para o descanso eterno. Logo, essa peregrinação no deserto de 40 anos representa a nossa vida cristã. Quem falou? Ah, Vand, você está lendo as anotações. Pode passar, Vande. Eu nem consigo jogar a bala aí, você quer? Eu guardo aqui. Pra... Então, o deserto. Eu... Ah, não pus? Foi... Foi? Parabéns, parabéns, você merece a bala. Representa a nossa vida cristã. E eu falei que isso aqui tem um peso para nós. A nossa vida cristã tem que ser um andar no deserto constantemente dependendo da água que Deus vai dar, né? constantemente dependendo do pão. Que Deus vai dar, dependa dEle, Deus quer isso. Ele quer que você caminhe três dias sem água, para falar: Deus dá água, Ele dá, ok? E Ele quer que a gente construa tendas, não prédios. Se alguém está construindo prédios, Jesus fala que se você não guardar seu tesouro no céu, você está gastando tempo, e seu coração está aqui na terra, né? Está perdendo tempo. Não construa seus prédios aqui no deserto, não. Ande em barracas, ok? Nossa cidadania no céu em Filipenses. Um, essa é nossa conclusão. O povo de Israel vai passar 40 dias e agora nós vamos cruzar o Rio Jordão com Josué, ok? Um, eu eu falei mal dos nin, Vou falar outra coisa que eu fiz hoje à tarde. Hoje de manhã. Eu mandei o esboço do meu estudo para a Vander Luz. Mandei mensagem para ela, mandei a foto para ela imprimir para vocês, né? Vocês estão com o esboço na mão? Não, porque foi para a Luz, não para a E a Vande falou: Marcelo, mas onde? Cadê as informações? Eu falei: não, eu mandei para a Luz. Me perdoe, gente. Então vocês estão sem o esboço, mas está tudo lá. A dona Miriam vai usar na próxima aula, me perdoe. É, abra suas Bíblias para Josué, capítulo 1. É geralmente atribuído a Moisés os primeiros cinco livros da Bíblia. O judeus chama a lei de Torá, e eles também chamam os primeiros cinco livros de Torá. Gênesis. Êxodos, Levíticos, Números, Deuteronômio. E Gênesis da de Deuteronômio vai contar a criação da terra, vai contar o chamado de Abraão, e vai contar sobre a criação do novo povo de Deus, andar pelo deserto e finalmente chegar no Jordão. Ok? Cinco livros. Ah, eu resumi aqui mais ou menos a data: 4 mil anos antes de Cristo criação e queda. Mais ou menos 3.500 anos antes de Cristo. Dilúvio. 100 anos depois, 3.400. Torre de Babel. 3.400 anos antes de Cristo. Mais ou menos, ok? Abraão foi chamado 2.000 anos antes de Cristo. Bem no meio, entre a criação e Cristo. Hum? É? Josué? Josué. Josué capítulo 1, ok? Josué capítulo 1. Abraão é chamado... Moisés é chamado para tirar o povo do Egito e geralmente eles colocam a data de 1446 a Páscoa, que é o último grande milagre, né? E foi o mesmo ano da travessia. E a gente depois de Moisés, a gente está entrando agora na fase 40 anos de peregrinação, então 1446 tira 40, a gente está mais ou menos 1400 agora com Josué para cruzar o Rio Jordão. Ok? Josué capítulo 1, versículo 1 e 2. Eu vou ler para vocês, podem acompanhar na Bíblia. Sucedeu, pois, depois da morte de Moisés, servo do Senhor, que este falou a Josué, filho de Num, servidor de Moisés, dizendo: Moisés, meu servo, é morto. Dispõe-te agora. Passa esse Jordão, tu e todo este povo, a terra que eu dou aos filhos de Israel. Então Moisés não pôde entrar na terra prometida. Por quê? Valendo balinha, você já mencionaram aqui, mas por que, que Moisés não pôde? É porque ele morreu? Ele diz, mas seja bem clara. O que, que ele fez? Ele bateu na pedra. E qual foi a desobediência? Falasse, né? Essa bala, cara, exigência, né? Mas é que senhor já tem uma bala. Estou fazendo, estou fazendo difícil. Parabéns. Me perdoe. Então Moisés bateu na pedra duas vezes e Deus ficou chateado com ele e Arão, falou: vocês não vão entrar. Moisés chegou na fronteira, olhou de cima do monte e morreu no monte. Ele não pôde entrar. Mas, na verdade, no símbolo por trás disso, eu falei que o nome Josué é o mesmo nome de quem? Quem falou? Josué é o mesmo nome, isso aqui todo mundo tinha que saber, que? Jesus. Alguém disse primeiro, eu... Alguém disse primeiro. quem foi Osni? Então você dá a balinha para essa pessoa. Parabéns. Oh, me perdoe. Me perdoe. Ok. Josué é Yehoshua. Na verdade, é a forma mais completa de salvação de Yah. Salvação de Deus, ok? E Yeshua é Jesus. E Yeshua. Eu mostrei no hebraico a letrinha que some, né? Sumiu, Yeshua, Jesus. Por que, que Josué tem que levar o povo para o descanso? Porque simbolicamente, quem vai entrar na terra, quem nos leva para o descanso, é Jesus. E Moisés representa a lei. A lei não, não conseguiu. Não é a lei que nos dá o descanso. É Jesus que finalmente dá o descanso. Então, simbolicamente, a gente fala, ah, Moisés estragou, não era para ele. Não, não era. Deus, Deus sabia. Deus sabia de tudo, né? Um, vire esse, é, o mesmo livro, Josué, para o capítulo 11. Josué, capítulo 11, versículo 23. Josué, capítulo 11, versículo 23. Alguém lê para mim, por favor? Então, a gente deu um salto, né? Moisés, o Josué cruzou o Rio Jordão, levou o povo e eles tinham que conquistar todos os povos naquela terra. Muitos deles eram descendentes dos cananeus. E Deus deu a terra para o povo de Israel. Eu queria, eu queria ler o. Deixa eu só ver aqui na minha Bíblia. Os papelzinhos caindo. Minhas muitas marcações. Eu queria ler uns versículos aqui para frente. Vire para o versículo 28. Alguém lê para mim o versículo 28, por favor. Josué 11, versículo 28. A sua Bíblia não tem 28? <laughs> eu anotei o versículo errado que eu queria aqui. Não, não é 28. Eu quero. eu quero. Vem, vamos, vamos fazer o seguinte. Eu quero. É, deixa, eu só, deixa eu só me situar aqui, que eu queria ler um pouquinho mais aqui. Eu anotei errado. Hum, parabéns. Falando mal do Osney. Aí, olha o, que, olha o que acontece conosco, né, Osni? Eu quero que vocês pulem para Josué, versículo 23, versículo 14. Josué 23, versículo 14. Alguém lê para mim, por favor? Eu quero que vocês considerem o seguinte: Deus prometeu para Moisés que ele ia tirar o povo do Egito. Ele cumpriu? Cumpriu. Deus prometeu para Moisés que ele ia levar o povo e dar essa terra para eles. Cumpriu? Aliás, Deus tinha prometido isso a princípio para quem? Quem foi a primeira pessoa que recebeu a promessa da terra? Que Deus falou assim: sai da sua terra, Abraão. Se, se você voltar aqui 200 anos para trás, Deus falou, Abraão, essa terra é sua. Isaac nasceu, né? Isaac, essa terra aqui é sua. Você lembra que o livro de Hebreus vai fazer a observação que eles andavam em tendas? Eles estavam esperando a promessa futura, igual a gente. É que eles nunca viram o cumprimento dessa promessa. É, Jacó, 12 filhos, promessa, essa terra é sua. Os filhos todos foram para o Egito. Deus falou, vocês vão voltar. 430 anos de escravidão. Então, a gente tem entre 2.000 anos antes de Cristo até 1.400 anos. São 600 anos, né? 600 anos. Deus prometeu. Cumpriu? Cumpriu. Deus promete. Deus cumpre. Ele é fiel. Vou falar em 2 Timóteo 2,15, né? Quando nós somos infiéis, Deus ainda permanece fiel. O povo de Israel, ele recebeu a terra prometida e essa terra é deles. Ainda hoje, está tendo guerra, eu e Dona Miriam assistimos um pouco da guerra de Israel lá. Os, o povo árabe. E o povo árabe é descendente de quem? Alguém sabe me dizer? Por que, que os árabes não gostam dos judeus? Quando, em 1948, é, Britânia, Inglaterra, finalmente fissurou, rachou né, a divisão da terra para ficar uma parte para os árabes, os chamados palestinos, e uma parte para os judeus que não tinha terra, os a liderança que tinha se organizado né, para assumir essa parte desses árabes falaram: se Israel vem para cá, se os judeus vir para cá, a gente empurra eles e os filhos para o mar. Eles não vão ficar aqui, não. Eles falaram com palavras mais feias: vai ser os corpos mortos que eles vão jogar no mar. E eles falam isso até hoje, né? Uh, eles falam: eu, em inglês fica assim: From the river to the sea, Palestine will be free. Do mar até o mar, Palestina estará livre. Livre de quem? Dos judeus. Essa é a música que, os, que você vê cantando no mundo inteiro hoje. Os protestos que estão protestando a guerra de Israel contra Hamas, né? Eles querem matar os judeus. Quem são os árabes? De quem? Que eles são descendentes. Alguém sabe? E Deus falou: seus descendentes vão ser contra o seu irmão. E surgirão doze príncipes e Deus falou para Abraão manda esse filho para longe não Ismael mas não vale Dona Mira você... tá. Ismael parabéns Dona Mira deixa eu ver se eu acerto ok Ismael descendente de Ismael são os árabes hoje ok então o que que os ismaelitas é, vão falar o que que os árabes vão falar é, se você ler o Alcorão você vai perceber que Abraão não sacrificou Isaac, sacrificou Ismael ou colocou ele sobre o altar. Por quê? Eles querem que Ismael seja o filho da promessa. Eles querem, eles alegam isso, mas eles só surgiram 300 anos depois, né? É, só que os judeus são o filho da promessa, eles não gostam disso. E cumpre-se a promessa de Deus, né? O irmão contra. Ah, o Filho Prometido, né? Então, esses são os árabes. Eu quero que vocês pulem agora para Juízes, capítulo 2. Você vai para o próximo livro agora, Josué, Juízes. Eu gosto de agregar a história de Josué e Juízes num só grande evento na cronologia da Bíblia, só para vocês seguirem. Depois do evento Moisés, Egito, é, deserto, a gente vai para Conquista... Josué e os juízes, OK? É um período que é conectado porque Josué foi um juiz, OK? E Deus levantou vários juízes a partir depois dele até finalmente chegar nos reis. Então, Juízes, capítulo 2, versículo 7, nós vamos ler do versículo 7 até o versículo 13. Juízes, capítulo 2, versículo 7, até o versículo 13. Serviu o povo ao Senhor todos os dias. Todo mundo achou? Encontrou? Serviu o povo ao Senhor todos os dias de Josué. E todos os dias dos anciãos que ainda sobreviveram por muito tempo depois de Josué. Josué vai viver, se eu não me engano, 110 anos, ok? Pois morreu. E que, vi, e que viram todas gran, as grandes obras feitas pelo Senhor a Israel. Versículo 8, faleceu Josué, filho de Num, servo do Senhor, Eu queria esse título, servo do Senhor, com a idade de 110 anos. Acertei, Eu mereço uma bala. Um, versículo 10, 9, desculpa. Sepultaram no no limite de sua herança... Em Timnat, Heris, na região montanhosa de Efraim, ao norte do monte Gaás. É lá para o norte de Israel, foi também congregada a seus pais toda aquela geração, e outra geração após eles se levantou, que não conhecia o Senhor, nem tampouco as obras que fizera a Israel. Então, depois da geração que conhecia todos os milagres de Deus, que aconteceu? Uma geração que não tinha visto. Os grandes feitos. Só para a gente voltar um pouquinho, qual foi o primeiro grande milagre que Deus fez por meio de Josué? Moisés morreu, Josué passou a ser o novo líder do povo de Israel. Qual foi o primeiro grande milagre que Deus mostrou para o povo? Eu estou com Josué e eu vou entregar essa terra para vocês. Alguém lembra? Xericó? não, hum? Só não ser, forte, corajoso. ser forte e corajoso hum? foi depois qual foi o primeiro grande milagre é no início do livro Jericó. antes de Jericó Jericó foi um, né? abriu a gente fala abriu, né? Deus cortou a corrente do rio Jordão a água de baixo continuou? Secou, né? E a parte de baixo criou-se uma barragem que deve ter inundado um monte de vilarejo. E todo mundo em Canaã ficou sabendo eles devem ter ido lá com. É? O que está acontecendo? Ah, o povo de Israel estava cruzando o rio Jordão e tinha uma parede de água de um lado e seco do outro lado. Imagine se você fosse um povo da terra e soubesse que esse povo está vindo tomar a terra, né? Então, era o Deus falando, eu vou dar essa terra para vocês com o meu poder. Então, esse povo viram isso. Isso foi uma das coisas que eles viram. Jericó, milagre. Versículo 11, então fizeram... Desculpa, versículo... Versículo 11. Então fizeram os filhos de Israel a que era mal perante o Senhor, pois serviram aos Baalins. Baalins são os deuses... Baal. Então, você está brincando comigo. Versículo 12. Deixaram o Senhor Deus de seus pais que os tirara da terra do Egito e foram-se após, foram após outros deuses dentre os deuses das gentes que havia ao redor deles e os adoraram e provocaram o Senhor a ira. Mais um versículo. Porquanto deixaram o Senhor e serviram a Baal e a Astarote. Então esse povo que Deus milagrosamente e com grande poder conquistou esse povo, o povo de Israel, que tinha Deus sobre eles, foram seguir os deuses desse povo. Imagine, né? É, eu queria que você pulasse, Vande, para o versículo 14. Vamos ler o 14, 15? Versículo 14, 15. É, alguém quer ler para mim, por favor? Então Deus tinha prometido: se você seguir a mim, você vai ser bem-sucedido. Se você abandonar a mim, o seu Deus, coisas ruins vão acontecer com você. E o povo, quando eles são infiéis a Deus na história do povo de Israel, Deus castiga. Quando eles clamam para Deus, Deus responde. E eles abandonam, esquecem de novo, Deus castiga novamente. Pula para o versículo 16, vamos ler o 16 até o 19, Vande? Eu vou ler: Suscitou o Senhor juízes que os livraram da mão dos que os pilharam. Então o povo, eles eram subjugados, ou pelos filisteus, ou pelos amorreus, algum outro povo. O povo clama para Deus, estão sofrendo e Deus. Ele levanta juízes para os libertarem. Contudo, não obedeceram aos seus juízes. Antes se prostituíram após outros deuses e os adoraram. De novo, depressa se desviaram do caminho por onde andaram seus pais, na obediência dos mandamentos do Senhor. E não fizeram como eles. Então, qual é o ciclo que a gente vê? O povo de Israel desobedece a Deus, esquecem, esquecem de quem ele é, Deus pune, Deus castiga eles, eles clamam, Deus levanta um juiz, liberta eles. Acontece novamente, eles esquecem né, que agora estão bem, é mais ou menos igual a gente, né? Quando a gente está bem, a gente dá tá uma esquecida de Deus, né? De repente as coisas começam a apertar, a gente começa a orar. Deus me ajuda. Esqueceu de orar antes, né? Começa a vir para a reunião de oração. Só para a gente ver mais ou menos onde é que nós estamos aqui. É... Isso aqui, a gente não tem o início da criação, ok? Então a gente tem Abraão, Saraló, Israel escravizado no Egito, Moisés, Arão, Josué. Aqui a história do povo de Israel saindo do Egito, deserto, até a entrada na terra prometida, entrada na terra prometida. E aqui a gente tem os juízes, ok? E se você ler o livro de juízes, você vai ver que tem um monte de juízes que Deus levanta, ok? Então toda vez que o povo está oprimido, eles vão clamar e Deus vai levantar um juiz. Aqui tem vários nomes, mas eu acho que vocês não conseguem chegar daí, né? Então deixa eu perguntar, alguém lembra do nome de algum juiz? Sansão. Todo mundo lembra de Sansão. Vocês não precisam ler não. <laughs> Sansão foi o homem que combateu os filisteus, não foi? Que oprimiram o povo. É, outro juiz? Mais um? Deixa eu ver mais um nome. A única mulher. Hum? A única mulher foi Débora. Se Débora foi a única mulher juíza, eu acredito que sim. Dona Miriam? Porque a Ja. A, a, a ja, ja Jaer, Jael não era juíza. É, Débora era, era juíza sobre ela, né? É, alguém lembra mais uma pessoa? Samuel. ok. Aí você pulou lá para o final, né? Samuel foi o último. Ele que vai ungir o rei. ok E Gideão. Lembra de Gideão? História de Gideão? Contra as, os os Midianitas, do jarro de barro, que ele quebrou, com fogo dentro, de Deão. Essas histórias nos lembram o que eu já tinha mencionado, 2 Timóteo 2.15. Vamos ler 2 Timóteo 2.15. 2 Timóteo 2.15. O que, que diz lá? procura apresentar-te a Deus aprovado como obreiro que não tem o que envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade, esse aqui é esse aqui é eu errei a passagem de novo, Vand. Volta dois versículos, talvez. Acertei. Se somos infiéis, ele permanece fiel. Pois de maneira nenhuma pode negar-se a si mesmo, é isso que eu quero. Se somos infiéis, Deus permanece fiel. E eu quero só terminar pensando um pouquinho sobre o termo fiel. Eu estava pensando nesse termo. Tem um termo na Bíblia que é muito importante, ele faz parte da essência de Deus. Quem é Deus? E essas histórias, eu descobri que histórias é o melhor jeito da gente lembrar de coisas. Vocês já perceberam isso? Você quer lembrar, você quer ensinar uma coisa para uma criança? Conte uma história. Não fala não. Conte uma história. Você quer lembrar de uma coisa? Cria uma história. Vocês vão lembrar. Porque quando você conta uma história, até uma criança entende. E qualquer um lembra. Então observe que Deus usa histórias para revelar quem ele é. São histórias, não são? Eu lembro que um dia meu filho falou: Pai, de que são feitos. As coisas. Eu falei, ah, filho, de átomos. Ele falou, pai, o que são átomos? Eu falei, ah, são prótons, nêutrons e elétrons. Ele falou, o que, que é isso, pai? Eu falei, é fácil, filho. Os prótons e os nêutrons eles são. É, ficam no núcleo, eles são grandões. E os elétrons são negativos, eles giram ao redor tão rápido que vira uma casca dura. E ele falou, mas como é que é isso, pai? Eu peguei um livro e o mostrei. E eles desenham as bolinhas né, de átomos. É, filho, isso aqui são os átomos. Ele falou: Pronto, filho, você entendeu? Mais ou menos, pai. Eu falei: Então, que te, que, de que é feito as coisas, filho? São feitos de bolinha, pai. <laughs> eu, eu, eu acho que imag a gente pensa que figura é a melhor jeito de comunicar. Não é. Tem que contar uma história, viu, gente? Conte uma história que fica um pouco mais claro para a criança. É, Deus contando as histórias, Ele se revela. E uma coisa que Ele revela para nós nessas histórias, repetidamente, é que Deus Ele é Santo, Ele é justo, Ele pune o pecado. Mas Deus Ele perdoa, Ele ama e Ele é fiel. Então tem duas facetas de Deus. É, olha, Salmos 89, 14. Salmos 89, 14. Se a Bande puder jogar na tela. Salmos 89, espero que não errei a passagem. Versículo, só foi zoado o Osni, eu estou né? me dando mal. Observe esse versículo, esse Salmo vai dizer que o fundamento do trono de Deus, o que funda, o que sustenta, e quando a gente pensa trono de Deus, é o centro da regência do universo, ok? Quando você está com medo, você está desesperado, você está inseguro, pensa no trono de Deus, está seguro lá, Deus é o regente do universo, ok? Ele senta sobre o trono e ele rege o universo. E ele fundamentou a base do trono dele sobre quatro coisas. Quatro coisas. Quais são as quatro coisas? Diz que justiça e direito são o fundamento. Nós temos duas, né? Justiça, quando fala assim, alguém era justo perante Deus, é o mesmo termo. Et tzedek. No hebraico, é justo, é reto, é reto. E juízo é mishpat. Você lembra que eu falei que uma parte dos mandamentos morais sociais o judeus chama de mishpat? São os mandamentos de Deus, ok? Então, o que é reto e a, a lei de Deus fundamenta o universo, ok? Mas no outro lado vai falar o seguinte: graça, isso aqui é o ara que você está usando? Oh. Graça e verdade te precedem, estão diante dele. Então o trono dele vem, vem graça e verdade na frente. E embaixo do trono, justiça e juízo. A gente tem de um lado o Deus que se revela no Monte Sinai. Ele desce com fogo. Ele é o fogo inaproximável. Quando Moisés fala para Deus, Deus, se você não for conosco, nós não vamos. Deus fala para Moisés: se eu for, vocês não vão sobreviver. Eu sou um Deus santo, eu não aguento o pecado. Mas o meu anjo irá com vocês. E a gente descobre que o anjo é uma face de Deus que Moisés ainda não conhecia. Ele vai aparecer para, jo, para Josué quando ele cruza o Jordão, e ele vai aparecer como o próprio Deus. Esse é o anjo. E esse anjo, ele vai na frente de Deus. E ele é quem carrega graça e verdade. E a palavra graça recebe. Às vezes é traduzida como amor. Recebe. Deus nos ama. Recebe. Misericórdia, graça, é, tem a ver com perdão. Então, quando Davi clama para Deus, né, de acordo com o seu grande perdão, né, limpa os meus pecados, o seu recede. Ele está apelando para essa face de Deus, porque Davi conhecia que Deus também é perdão, apesar de ser santo e justo. E Moisés foi conhecer isso quando o povo pecou, construiu o bezerro de ouro, e ele achou já era. Já era. É o que o povo acabou de quebrar os primeiros dois mandamentos. Eu nem desci ainda com os mandamentos era. Mas Deus perdoa, Deus faz a lei de novo, faz o contrato de novo e fala, não, pode ir. Eu vou com vocês na minha presença, no anjo dele. Só que esse anjo é quem carrega o reset, o amor de Deus, e o outro termo que eu quero que vocês pensem é emet, que é traduzido verdade aqui, né? Você pode traduzir como João de Almeida às vezes traduz como fidelidade. Deus ele é fiel. Ele é Emmet, ok? Ele é esse que não varia. Geralmente, teólogos dão umas cinco traduções para isso: confiável, estável, fiel, verdade. Quando aparece a palavra verdade no Velho Testamento, com certeza é isso. E é por isso que João vai falar no capítulo 1, versículo 17. Ele falou que a lei foi dada por. Moisés, né? Então a gente está no lado da justiça e juízo. Mas Jesus, o que, que a gente recebe de Jesus em oposição a Moisés? Mesma coisa. Graça e verdade. Quando você vê graça e verdade, pode voltar para Salmos 89, está falando disso. Essa graça e verdade é a face de Deus e a razão pelo qual ele não nos consume. É Jesus Cristo que carrega essa face de Deus. E é por isso que Josué vai entrar com o povo na terra prometida, Moisés não entra, porque a lei não entra. A lei não conseguiu a nossa salvação. Foi a graça de Deus, o amor de Deus. Deixa eu concluir só contando uma história para vocês. Eu acho que isso é, resume muito bem o que, que Deus está fazendo. Né? Deus pega um povo para si. Ele sabe que o povo vai pecar, e o povo peca, e ele pune, o povo clama, ele responde, ele tem misericórdia. Depois o povo clama de novo e chama aquela comida vil que Deus dá, vamos voltar para o Egito, quem é você, Moisés? Deus pune, eles clamam para Deus, Deus perdoa. E assim, é um ciclo, né? Eles entram na terra prometida, a mesma coisa. O, o Deus, eles esquecem Deus, eles adoram os baús. E adoram os baús, Deus pune eles com os povos que lá restaram. E aí eles clamam para Deus. Deus, nos ajuda, a gente não tá aguentando. Deus é gracioso, ele é fiel, ele é emet. Ele não abandona o seu povo. Ele responde o povo novamente. Então, esse história que Deus criou, você pensa, poxa, parece inútil, mas não é. É Deus revelando quem ele é. Essa relação de Deus conosco, nós andamos assim. É, tem uma historinha que foi escrita por o Henry é, chamado do presente do Mago foi escrito em 1905 e a história vai contar ah, sobre uma mulher e um homem marido e esposa eles eram pobrezinhos não tinham muita coisa e de acordo com o Henry ela só tinha um dólar e85 centavos. E com um dólar e oitenta e cinco centavos, ela não conseguia comprar muita coisa. O problema é que Natal chegou. Era a véspera de Natal, ela queria comprar uma coisa para o marido dela. Ela só tinha um dólar e oitenta e cinco centavos. E ela sabia que o marido tinha uma coisa muito especial e de muito valor. E era a única coisa de valor que ele tinha. Era um relógio de bolso. Vocês conhecem o relógio de bolso? Era o relógio de bolso que ele herdou do avô dele, do bisavô. Era uma herança de família. Só que ele não tinha corrente. Né? A correntinha para tirar, pôr no bolso. E tinha uma correntinha de ouro que ela viu lá na rua. Ela falou: Eu não tenho dinheiro para comprar essa corrente. Mas ela tinha um cabelo que descia passando da cintura. Ela falou: Mas meu cabelo compra. Então ela pensou, pensou, ela falou: Não, eu tenho que fazer isso. Ela foi lá para o centro. Cortou o cabelo, curtinho, vendeu o cabelo, pegou o dinheiro, deu quase o valor perfeito, comprou a corrente de ouro, trouxe para casa embrulhado, presente, né? Esperou o marido chegar e o marido chega feliz com o um presentinho. Ela falou, Pô, eu vou ganhar presente também. E o marido chega para ela, dá um abraço nela, ele falou, eu trouxe um presente para você. Ela falou, mas você precisava, né? Porque não tinha nada, não tinha nada ele, né? E ele deu o presente para ela. Ela abre o presente. E sabe qual que era o presente? Era um jogo de pentes de cabelo carérrimo. Ela falou, mas você comprou isso para mim? Ela falou, é por isso que eu estou rindo. Ele falou, mas explica aí a sua situação. Ela falou bem, é, eu comprei um presente para você também. É, e ela entregou o presente para ele. Ele abriu o presente, que que era a corrente, né, de ouro. E ele começou a rir de novo. E, fa e ela falou, ah, meu bem, fala para mim como é que você conseguiu comprar esse jogo de pente tão caro? Ele falou, é, eu vendi meu relógio. <laughs> Eles riram, e choraram, e se abraçaram. Eu quero que vocês só pensem numa coisa: o mais importante permaneceu. Vocês concordam? Então, essa história, a história de Deus conosco, alguém até me perguntou, né? Quando a gente estava aqui na feijoada. É, por que né, o pecado? Por que, que Deus permitiu que Adão e Eva pecassem? Por que, que ele colocou a árvore lá para eles pecarem? E a resposta que, se eu não me engano, Agostinho dá é que se ele não permitisse, não tinha possibilidade de amor. Porque se você não tem a escolha para não seguir a Deus, você não tem a escolha para amar a Deus. Então, o amor e a história de Deus com a humanidade, ela existe apesar dessas atividades, ela existe nessas histórias. Então nessa história de abandono, de castigo, da misericórdia de Deus para nós, é o que comunica para nós as essências e o relacionamento de que Deus tem conosco, mais ou menos igual a essa história, né? Essas coisas acontecem, mas o que está por trás e o que é possível nesse mundo, que Leibniz vai dizer, do melhor mundo possível. Porque se fosse outro mundo, a gente não entenderia o grande amor de Deus por nós. É o mundo que Deus criou. Um, alguém tem alguma observação? Alguma pergunta? Hoje é meu último dia, eu acho que na quarta, né? Desculpa, dona Miriam. É, eu quero agradecer pelo carinho de vocês, por me tolerarem. Eu, eu gostei muito de dar esses estudos porque a gente aprende muito. É, e eu vou encorajar vocês, eu vou encorajar vocês a estudarem. Então, por exemplo, vocês não receberam as folhas, né? Eu vou passar aqui para vocês. Eu vou encorajar vocês o seguinte: vocês vêm na quarta-feira, né? Chegando em casa, vocês esquecem tudo, né? Vamos fazer as outras coisas. Aí na quarta, deixa eu lembrar o que foi. Vamos, vamos acompanhar as histórias na Bíblia. Eu vou passar a leitura para vocês do próximo, das próximas histórias. Então, idealmente, nessa semana, revise essas passagens bíblicas. Eu sei que a folha não está com vocês. A gente leu Josué, do capítulo 1. Juízes capítulo 2. E a próxima história que vai seguir, eu queria que vocês anotassem aí, vai ser os reis. E aqui está um versículo para vocês. 2 Samuel 5,4 4. Tem um versículo aí. Ok? 2 Samuel 5,4 E anota também 2 Samuel capítulo 7. Do versículo 1 ao 17. 2 Samuel, capítulo 7, do versículo 1 a 17. Leia, para vocês virem já preparados, ok? Vamos orar. Querido Pai, muito obrigado, Deus, por esse dia. Pai, obrigado pelas histórias da Bíblia, que Senhor, pelo seu espírito, inspirou homens, Pai, para registrarem. Obrigado, Pai, porque nós conseguimos enxergar, Pai, o nosso próprio coração. E nós conseguimos enxergar, Pai, quem Tu és, qual é a Sua essência. A gente enxerga, Pai, a Sua santidade, mas também, Pai, o Seu perdão e a Sua fidelidade por nós. Nos ajude, Pai, a ser uma igreja que te ama, que entende o Seu perdão e que perdoa, Pai e que faça Pai, a sua obra aqui nessa cidade em nome do seu filho Jesus eu peço e agradeço Amém então irmãos estamos encerrados com esta oração mas eu queria dar um avisozinho rápido aqui eu quero primeiro agradecer né o Marcelo que nos ajudou nesses dias e também dizer assim uma coisa que Estamos pensando em conseguir que o pai dele vai passar por aqui e talvez possa ser que nós vamos encaixá-lo numa oportunidade, se for possível, para que ele é, reparta conosco um pouco do trabalho que ele tem feito ali entre aqueles índios. Vai chegar ele e a esposa, tá? Então eles vão com o Marcelo para casa dele, ao é pensamento, né? E se não der para ele passar aqui, na volta, porque o carro dele vai ficar aqui, então eu quero ver se a gente consegue ele aqui, tá bom? A gente ainda não pode dizer nada ainda, mas está, assim, ele está a caminho, ele já está na estrada vindo para cá, tá bom? Obrigado, irmãos.